Alô nação tricolor, sejam bem-vindos ao canal Grêmio Notícias. Nesse vídeo vamos atualizar as últimas do Tricolor Gaúcho. Antes não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o like. Por vezes, na temporada passada, Vanderson acabou na reserva para Rafinha. O jovem destro do Grêmio foi vendido para os franceses do Mônaco no início da temporada. No entanto, quando ele chegou na equipe europeia, ele chegou e ficou titular quase que absoluto com apenas 20 anos. Vanderson jogou 17 jogos, 1.043 minutos em campo, 2 gols e 3 assistências. Um gol e assistência foram concedidos na semana passada, quando o Mônaco enfrentou o René e venceu por 3 a 2. Vanderson marcou o primeiro gol e também concedeu uma terceira assistência. Ou seja, o jovem vem se fortalecendo e se tornando importante da equipe. Quanto o Grêmio ganhou com a venda de Vanderson? O Grêmio vendeu Vanderson no início de 2021. Por 11 milhões de euros, 69,7 milhões de reais. No entanto, o tricolor acabou não embolsando todo o valor da transferência, restando apenas 7,7 milhões de euros, 48,8 milhões de reais. O restante do dinheiro foi parar em Rio Branco, em São Paulo, que o grupo tricolor recebeu. Vanderson foi um dos vários casos recentes de jogadores do Grêmio que começaram a jogar antes dos 20 anos. O tricolor demora a apresentar novas pessoas e isso os afasta. Além disso, às vezes acabam perdendo grandes talentos, que, por demora para conseguir uma chance, perdem o emprego. Na maioria das vezes esses atrasos acontecem para manter veteranos que não estavam jogando bem no time, o que é um grande erro. Então a chegada de Roger parece boa. A pergunta que não quer calar: como esse menino foi reserva de Rafinha? Se gostou do vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like.